Oi galera, tudo bom com vocês? Então, hoje eu tô aqui gravando no espelho, porque cada vez tá começando a gravar no espelho, que coisa horrível. Então, hoje eu estou aqui pra mostrar pra vocês o meu cantinho de slime. Gente, lá tem alguns tubinhos de slime que estão vazios, que daqui a pouco meu pai foi lá cortar o cabelo, meu pai foi ali no cabeleireiro pra cortar o cabelo dele, aí quando ele voltar eu vou lá na papelaria do Vitor pra mim comprar algumas colas, alguns glitters, algumas coisas pra mim fazer slime. E, gente, meus ingredientes estão acabando. Vamos lá vir. Então, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Vou dar 5 segundos pra vocês se inscreverem, deixarem seu like e apertarem o sininho da notificação, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Já deixou o seu like e já se inscreveu? Se você já deixou seu like e já se inscreveu, bora pro vídeo. Vamos lá, gente. Aqui é a minha cantina de slime. Tem um potinho de água purificada que não tem nada, ó. Não tem nada, que tá vazio. Não sei por que tá aqui. Aqui tem um corante violeta genciana. Foi R$13,50, eu ainda não tirei o preço. E aqui dentro tem mais slime, eu não vou mostrar pra vocês, por causa que senão o vídeo fica muito longo. Mas eu vou tocar nela pra vocês, peraí. Gente, tá muito mole, então não dá pra mostrar pra vocês. Tá muito mole. Aqui dentro eu guardo as minhas slimes que não deram certo, ó. Já tem algumas. Essa coisa preta lá dentro é o negócio. E sim, gente, aqui é um lápis. Eu peguei um lápis por causa que eu tenho vários dessa cor de pele. Gente, aqui dentro é tipo um potinho que eu faço mais ou menos as minhas slimes, mais ou menos, né? E eu faço mais ou menos as minhas slimes. Aqui é uma bolinha de sabão. Aqui é um tubo de cola que tá vazio. Aqui é outro também. E aqui também é outro. Aqui é água boricada. Eu comprei, eu acho que foi sábado retrasado. E eu coloquei talco aqui dentro, caso eu fiquei sabendo que eu tirar mais rápido. E ele tá mais ou menos na metade, ó, dá pra ver. Tá mais ou menos aqui, ó. Então é só isso aqui no meu cantinho de slime. Quando eu chegar lá no... Gente, quando eu chegar lá no negócio, na papelaria do Vitor, pra mim comprar as minhas coisas, pra mim fazer minha slime, pra mim colocar no meu cantinho de slime, aí eu mostro mais coisas pra vocês. Eu comprando as coisas, eu guardando. Eu só não vou mostrar eu vindo pra casa, porque senão gasta muita bateria do celular, né? Tchau! Beijinhos!